Começar. Já, vou recorrer devagarzinho. Devagar, por causa de onde vai chegar a lixa aqui de novo. Se o cara deixar de noite, meu amigo, parece assim, o cara parece que o cara tá vendo. Pode até pegar qualquer peixe que pegar, ele já tá em cima. Ainda bem que de dia ele não tá com muito não, jacaré. Mas de noite, mica assim, se deixar, você deixar, a terra de pano ele arrebenta. Agora ele está só descansando no sol. Hã? Ele só está descansando no sol agora. Essa árvore aqui também, que é uma árvore. Vai ficar em cima da árvore. Está aqui no negócio. Tá bom, vou amarrar aqui. Vê se tu consegue puxar ela por cima de giro, essa madeira aí. Tocar pro outro lado? É, não, é. Passa pro outro lado aí, é. Tô querendo esse galho aqui ainda. Olha isso, mano. Achando que é amarrado bem ali assim. Pegar o caminho limpo aqui, porque vem aqui que tem essa bola aqui. Vou amarrar ela até ali na beira. Puxa ela. Aí.
porque o vento pega lá pra cá e traz todo o lixo pra cá. Agora sei que eu cheguei um pra cá, eu ia pescar pra ali uma vez. Eu tinha uma canoa grande de tolda. Uma canoa grande de tolda. Eu ia pescar pra ali. Uma vez eu fui pescar pra ali de noite. De noite. Peguei 22 filhotes. Opa. Peixe lindo e grande. 22. Deixa eu ver isso aqui pra cá. Ela já tá mais pra passar pra cá do que... Vou botar ela pra ali. Tudo é época, né, para o peixe. Essa época é a pior época que tem para pegar peixe. É porque vem a água toda. Uhum. E a... O peixe se espalha. Se espalha, né? Se espalha. Esse pauzinho aí. Se a malhadeira não deu, eu tava fazendo isso assim pra mim arrumar quando o bichão bateu. Tava querendo me arrumar pra amarrar aqui assim, a vara fora, o bichão. Eu pensei que era um jacaré, eu fiquei até com medo, ó. O branquinho quando tá seco dá muito branquinho. Mas só que é um peito de aço que chama. Uhum. Como é que é a branquinha? Peito de aço? Sim. É uma que o bicho peito dela, assim, a escama fica dura para escamar. Olha o teu gatinho aqui, ó. É o comprador, pô. Isso aí é o comprador. Isso aí é quando o cara já vai chegando aqui na beira, já vão... Vou pegar aquele mar de marília. Ah, vamos lá. Depois eu encosto lá e tô atrás. Dá uma porradinha na jeta. Pega no galho e puxa pra lá. Não, pega pra ponta aí. É. Você vai escolhendo o que você vai querer tirar. Lembrando.
tudo pra dentro aqui também. Deixa eu dar uma olhada aqui pra cá, ver se... Acho que esse aqui tá bom, tá? Tá? Às vezes esse que eu tô assim meio amarelando, ele tá melhor do que esse mesmo aqui. Senta aí pra não cair. Balançar. Bora ver se dá pra colocar por ali. Se não, a gente vai botar ali dentro disso. Bota lá dentro do capô. Tá cheirando, hein? Cheirinho frio que cheira agora. Acho que tá até muito pouca água aí. Tem outro caminho que tem uma ladeira assim. Vamos lá por esse mato aí, entraram. Vai avançar. Mas tem que ser assim, porque senão acabou que vai. Tem que ser assim, não vai ficar direto. Vai que tem um peixinho aí. Não tá bunda não, não tá vendo. Se eu tivesse bom, ó. Uhum. É bonito, né? Tem muita água aqui, deixa eu ver se... lá em cima. Só que eu cortei uma madeira e a beira jogou tudo aqui. Né? Não, tá muito baixo, não dá pra passar por ali. Tem outra árvore aqui, mas não tem não. Esse aqui é peito, né? Que marido. Passa lá pra fora, olha pra fora aqui. Ó, tá. Tá top esse maria aqui. Olha ali, tem um bocado na beirada pra ali pra fora. Pra dentro ali também. Esse aqui é de terreno bonito aqui, se tivesse na dúvida, né? É. Tá baixinho, bom de apoiar. Tem um grandinho, né? Ó. É, bonito. É, era bonito aqui. Aqui tá tudo limpo, aqui tá na beira aqui. Esse ano eu não deixei mais no queima ali. Porque já passava, não terminou de fazer na outra, tá? Uhum. Eu fico gelado de lá.